obra científica didática de línguas, leitura e exploração do texto literário que possui métodos para o ensino de línguas, foi lançada na segunda-feira no ICEDUIS pelo linguista Monan Panzo. De 270 páginas e 5 capítulos, o livro é dirigido aos estudantes de línguas, literatos, gestores escolares e professores de língua e literatura. Em entrevista à ANGOP, o autor justificou a motivação para o lançamento do seu terceiro livro. A motivação que está na base do surgimento desse livro é exatamente a confusão que venho notando entre o ensino de língua através de textos literários e o ensino da própria literatura. Editada na imprensa nacional, o livro aborda, entre vários assuntos, a leitura e a língua portuguesa no ensino primário, prática de ensino da leitura em contexto escolar, didática de competência escrita, literatura e didática das línguas, literatura e ensino-aprendizagem das línguas. Natural do município da Damba, província do Uís, Monan Panzo é linguista, didata de línguas e culturas, doutorado em ciências da linguagem, mestre em didática de línguas estrangeiras, licenciado em francês. Atualmente é diretor-geral do ICEDUIS e presidente do Conselho Científico da mesma instituição. É igualmente professor de metodologia de línguas, entre outras cadeiras.